Galera, depois de alguns problemas, né? Acho que agora vai aqui. Resetei minha internet. O negócio tava meio doido. Deixa eu mandar de novo e-mail pra galera pra poder avisar. Mas senão eu vou começar, a galera vai me lixar, né? Já já aparecem os haters por aí. Perdão aí a bronca, foi a internet. Vocês sabem, se a internet é doideira. Só um minuto, galera. Tô mandando aqui o e-mail pro povo. E enquanto isso, eu vou comendo aqui um açaizinho. Não achem que eu fechei a caixa só pra comer açaí, não, galera. Eu realmente tava com. Realmente o negócio não funcionou mesmo. Caiu. Mas calma, o negócio vai sair. Olha aí, açaí direto do Reino Unido, ó. Opa, negócio aqui é show, viu? Inclusive hoje eu consegui comprar coxinha também. Tudo vem nesse lugar. Enviar todos da base. Só um minuto, pessoal. Imediato. Pronto. Acho que agora tá tudo certo. Pronto. Ok. São 7h11. Agora a gente já vai. Ah, show! Galera, galerosa. A gente vai começar agora. Como eu tava falando pra vocês. É muito importante que vocês abram aí o Revit. E se você ainda não tem o Revit, é bem fácil. Você entra no site da Autodesk aí, faz o download, ou você acompanha a aula e depois você faz o download do Revit para você poder aplicar na prática o que eu ensinei aqui para vocês, beleza? Enquanto isso, eu vou pegando meu açaí, vou comer aqui, não tô morrendo de fome. Você que tá aí do outro lado, aproveite, pegue seu cuscuz, pegue sua macaxeira, sua mandioca. Coisas aí que tem no Brasil que são gostosas para comer. E eu vou aqui, né, no meu açaizinho. Para vocês aí, eu acredito que são 7 e 12. Aqui já são 11 e 12. Por isso que Gui já dormiu. Minha esposa já dormiu. E por isso que eu tô falando assim, bem baixinho, para não acordar o pessoal. Né? Porque normalmente nas minhas lives eu tô gritando sempre, muito louco. Mas agora eu tenho que me controlar a minha voz. Apartamento menor aqui. Ufa, negócio caiu, mas voltou. Então, entre em contato, deixe seu comentário aí abaixo, que eu vou estar lendo também. Beleza? Olha aí, caiu, mas voltou. Eu espero que não tenha pego o palavrão que eu falei sem querer. Eu vou só tirar o meu retorno aqui. Pronto.
estamos aqui prontos para iniciar. Antes de iniciar, eu quero começar com vocês com uma reflexão. Seguinte, vou deixar o Wi-Fi aqui, senão eu não falo. Muita gente fala assim, Diego, poxa, eu tenho tantos amigos que eles mal vão para as aulas, ou muitas vezes não são aqueles caras que tiram as melhores notas. A gente se formou, ou antes de se formar, ele já tá trabalhando, velho. Já tá com um projeto. E eu sou um aluno tão bom, tô aqui, vou ser laureado, tô tirando notas boas, não falta as aulas. E não tem um projeto, não aparece oportunidade para mim. E aí, olha, eu quero dar uma dica para você. E até deixar uma coisa que parece um pouco contraditória, que provavelmente você nunca viu. Mas é uma dica bem importante. Não vá apenas para aula. Vá para o bar também. E se possível, hoje em dia, vá até mais para o bar do que para aula. E aí você faz, mas Diego, que merda, que loucura, que conselho louco é esse? Seguinte, hoje em dia, a gente vive num mundo que para você estar tá entrando nas empresas, para você conseguir projetos, você precisa construir networking. E provavelmente esse seu amigo, que não tira notas boas, que vai demorar para se formar e que nem muito. Nem vai ser laureado. Esse cara tá sempre no bar bebendo com a galera. Não tô aqui incentivando você que você beba. Eu, particularmente, nem bebo. Mas o que eu tô dizendo para você é o seguinte: preste atenção. Essas pessoas, por mais que elas não estejam no mundo acadêmico, ela tá se socializando, ela tá construindo um networking. E networking é tudo, vai. Se você tem pessoas que lhe indicam, se você consegue indicar outras pessoas, se você cria uma rede ao seu redor, velho. Acabou-se. O que é que vai acontecer? Você vai ter projetos para fazer, você vai ser indicado para trabalhar nas empresas. Lembrem-se que, para você entrar numa empresa, numa entrevista de estágio, ser bem cotado, ser bem visto, uma entrevista de emprego, não é apenas qualidades técnicas que diferenciam você, que vão fazer com que o entrevistador decida por você. Provavelmente, se alguém indicar, se alguém falar bem sobre você, sobre as suas qualidades aí socioemocionais, provavelmente você vai ser muito mais bem cotado. Como se, por exemplo, o seu amigo disser: olha, contrata fulaninho, ele é muito gente fina, ele é muito prestativo, ele é muito gente boa. Isso aí é muito mais fácil de você pontuar do que, ah, é aquele cara que nunca falta aula. Então, você precisa sair um pouco da faculdade, sair um pouco da sua sala de aula e conhecer outras pessoas. E onde se conhece pessoas de maneira aí quantitativa e rápida no bar. Enfim, fica aí minha dica para você. Isso aí eu já ouvi e muitas pessoas reclamando que, poxa, Diego, a galera é não, o cara, ele faltava aula, ele não era um bom aluno, mas hoje tem uma empresa, hoje não falta projeto, hoje ele tá super bem no mercado, tá? Então fiquem aí atentos a isso. Nelson, Diego, por favor, qual é o nome do programa para baixar aqui? Revit, R-E-V-I-T, igual como tem aí na live, Revit Extreme. A gente vai trabalhar no Revit. Galerinha, quem puder também aí comentando, ajudando nos comentários, fiquem à vontade, tá? Outra coisa, quando eu começar a compartilhar minha tela com vocês e começar a trabalhar dentro do Revit, eu não vou responder todas as dúvidas na hora. Eu vou dar sempre uma olhada aqui no meu celular, vejo aqui a dúvida, falo também, mas caso alguma passe batido no final da aula, no final da live, eu vou estar respondendo aqui com vocês, beleza? Olha aí, Enzy Mariano chegou, tudo bom? É Luzi, a questão do BIM no Revit. Ó, seguinte, primeira coisa que o pessoal sempre erra e enfim, se confunde é o seguinte: BIM não é um programa, BIM é uma tecnologia. Então, Revit é um programa que trabalha com a tecnologia BIM. E o que que significa esse BIM? Significa Building Information Modeling, ou seja, modelagem na informação da construção. Ou seja, o Revit é um programa que trabalha com essa tecnologia. Existem muitos outros programas que trabalham com BIM, como, por exemplo, o EBEC, o ArchiCAD, o Lumen, o Idris e o próprio Revit. Então, o BIM não é um programa, não existe um programa BIM, certo? O BIM é uma tecnologia, assim como o CAD. O CAD, a tecnologia CAD, significa desenho auxiliado por computador. O programa em si é o AutoCAD da Autodesk. Aí você vai ter o ZWCAD, o BrushCAD, vários aí com a tecnologia CAD, porque CAD é uma tecnologia. Então, é uma coisa a tecnologia, o BIM, o CAD,
Outra coisa é o programa que está dentro dessa tecnologia, que trabalha com ela. Beleza? Luiz Quirino falou aí, ó. Eu falo isso, ó. Jefferson, cara do México, é falando aqui com a gente. Eu não hablo espanhol, but if you understand English, I can talk to you, ok? Luiz Quirino, eu digo isso pra galera da minha sala, mas eles se negam a entender. Pois é, velho. A galera tem uma cabeça fechada, acha que se ficar na sala todo dia, toda hora, e tirar 9, 10, 9, 10, vai fazer com que ele se diferencie no mercado de trabalho, e não vai, tá? Isso é realidade. Você precisa sair, conhecer pessoas. É mais importante, você tá numa balada, você tá num bar, com frequência, conhecendo pessoas novas e construindo relacionamentos positivos e agregadores para o seu mercado de trabalho, do que muitas vezes na sala de aula. Vamos lá. Mogi, ENEC 2018. Quem foi? Eu fui, Marcelo, estava lá e dei uma palestra, acho que duas ou três, quer dizer. Vamos lá. Boa noite, grande Diego. Tudo bom, galerinha? Osasco. Fala aí, Diego. Manda um salve. Um salve para Fábio Júnior. Grande cantor, como é que tá Fiuk, cara? Tá bem também? Como é que estão suas sete mulheres? Vamos embora. Deixa eu ver aqui mais. Galera, quem for entrando, por favor, coloca seu nome, coloca de que estado você é. Já temos mais de 100 pessoas aqui na nossa live. E deixa o seu like. Como alguns de vocês sabem, eu estou há algum tempo sem fazer live porque eu estava de férias, né? Não estava de férias total, porque eu estava gravando alguns vídeos, fazendo algumas aulas, viajando com minha família, turistando aqui pela Europa. No momento, agora eu me encontro no Reino Unido, mais precisamente na cidade de Liverpool, fazendo alguns cursos, algumas especializações e gravando aqui também meus cursos, né? Continuando aqui o nosso trabalho. Por isso que eu marquei esse horário um pouco mais cedo para o Brasil, 7 horas, porque aqui a gente tem 4 horas para frente. Então aqui já são 11h21 e eu estou morrendo de sono. Mas estou tomando aqui meu açaí, que eu encontrei hoje para vender na rua. E estou muito feliz, pegando aquela energia para conversar para vocês. Como vocês sabem, a live está marcada para 7h30. Por isso, faltam 9 minutos. Eu tenho um horário britânico aqui, ó. Opa, horário britânico, pontual, para a gente poder começar. Então, se aconchegue, pegue um açaizinho para a gente poder começar. Olha aí, ó. Bruna Lima, de Recife. Thiago Watanabe. Evelyn Santos. Grace Faustino. Deve ser lutadora essa Grace, né? Da família do Grace. Marcela Arruda. Compra uma camiseta do Liverpool para galera. Galera, eu vou fazer um sorteio de uma blusa do Liverpool, viu? Vamos fazer. O Liverpool aqui é interessante que tem um outro time na cidade chamado Everton, né? É um time azul. Nem não é todo mundo que sabe isso, mas eles são rivais, né? São da mesma cidade, tem o Liverpool e o Everton. Os dois campos ficam de frente um pro outro. E eu comprei uma camisa do Liverpool pro meu filho. E aí eu comprei uma blusinha lá do Liverpool e tal. Eu sempre vou no fim da tarde no parquinho aqui. E essas duas torcidas são bem rivais. O pessoal não se gosta mesmo, não. E aí, quem é do Liverpool, a cor é vermelho. Então, o padrão é todo vermelho. Camisa vermelha, short vermelho, meia vermelha, sapato vermelho. E do Everton é todo azul. Camisa azul, sapato azul, meião azul, calção azul. E eu não sabia disso, né? Pelo menos não sabia tão bem assim. E aí, eu fui sair com meu filho pro parquinho e botei nele a camisa do Liverpool e um shortinho azul da cor do Everton. Aí pronto, velho. Vários pais estavam lá, passavam por mim, me xingavam. Eu nem entendi muitas vezes o que a galera falava, mas no final o cara me disse que eu não podia estar usando vermelho e azul, tá? Você ou é Liverpool ou é Everton. Aqui você não, ou você usa vermelho ou você usa azul, né? A galera aí já com a rixa dele, né? Ó, Diego. Os cursos direcionados para a construção civil apenas podem ser para profissionais que atuam na área ou qualquer pessoa pode fazer ser inserido no mercado. Então, os nossos cursos, eles não são focados apenas para o cara que já atua no mercado. A ideia é para quem quer ser inserido no mercado de trabalho. A Siri aqui falou do nada. Quem quer se inserir no mercado de trabalho
ou quem já está e quer se especializar, fazer algo diferente, enfim, né? O cara quer dar um próximo passo. A gente não é um negócio exclusivista. Se o cara não sabe nada, quer começar do zero, ele entra lá no básico e começa a estudar, meter a cara, o cara também vai conseguir. Então, se você está começando agora no ramo da construção civil, fazendo engenharia ou arquitetura, fica tranquilo que o curso aqui é do zero, passo a passo. Não vou estar dando assuntos que você não vai entender, até porque a gente vai construir isso aí de maneira conjunta e sistemática. Enquanto isso, eu vou comendo meu açaí e vou vendo aqui quem mais entrou. São Luís do Maranhão, Leandro Santos, mande um salve para minha amiga Tainara OG. Um salve para ela. Teresina Adão, cadê Eva, Adão? Cadê Eva? Tá por aí com você. Inácio de Olinda, Gabriel Aguiar, Marina Mello, de Campinas, interior de São Paulo. Sidney, de Edificações. Show de bola, Sidney. Patrícia Oliveira, de Garanhuns. E aí, Patrícia? Tá friozinho aí? Garanhuns, é uma cidade do interior de Pernambuco. Top. Lá é a nossa Suíça pernambucana, né, como a gente chama. E lá é friozinho, tem chocolate, pá, negócio massa. Vamos lá. Paulo Júnior, de Caratinga, Minas. Kalain, Paraíba. Meta São Paulo Construtoras. Patrícia Oliveira, sim. Sim, por quê, Patrícia? Tá frio, tem chocolate. Fala, Madeira de Garanhuns. Par Design, Salvador. Porto Velho, Rondônia. Tico Araújo perguntou se esse curso também terá certificado. Sim. Seguinte, após a conclusão dele, eu vou mandar para o seu e-mail uma avaliação. Você tem que responder ela online. Você tirando a nota 7 ou superior, o certificado chega inteiramente no seu e-mail e chega também de maneira gratuita. Então, fiquem tranquilos que vai chegar o certificadozinho para você debitar como carga horária na sua faculdade. Faltam 4 minutos, eu tô terminando o açaí e a gente vai começar nosso curso. Vamos lá. Wallace Ferreira, grande Diego, grande Wallace. Vamos que vamos. Galera, tô muito feliz porque eu comecei a preparar a divulgar esse treinamento do Revit Extreme. Deve ter 3 dias. Eu falei pra galera: ó, vamos fazer pra estrutural. É massa, a galera tá pedindo. E hoje, a gente tá aqui, mais de 117 pessoas na nossa live. Tenho certeza que vai entrar muito mais gente. Então, velho, muito top. Muito obrigado por estarem aqui. E eu vou dar o máximo aqui para ser um treinamento incrível para vocês. Inácio, ó, manda um açaí desses, velho. Velho, não tem condições não, pô. Eu já achei esse aqui, não sei como, na Inglaterra. Imagine mandar para outros. Sou brasileiro vivendo no México, já foi aluno presencial também. Grande Jefferson, fugiu do Brasil, não foi? Mas é assim mesmo. Como é que tá aí o espanhol? Tá desenrolando já, já tá falando legal. E vamos embora. Pessoal, faltam 3 minutos. E eu quero pedir para você um favor, né? Vá abrindo aí o seu Revit para poder começar a trabalhar. Antes disso, quero deixar mais uma reflexão para vocês, que é a seguinte. Velho, se sacrifique. Se não tiver doendo, se você não tiver sofrendo, você não vai evoluir. É aquele velho ditado: no pain, no gain. Para vocês terem uma ideia, minha rotina aqui, só para compartilhar com vocês: de manhã eu estudo, faço a minha especialização lá de 8h30 a meio-dia. De tarde, minha esposa está estudando, então eu fico com o Guilherme de tarde. Aí ela chega de 5 horas, a gente dá banho nele, ele dorme de 6 e meia. E o tempo que eu tenho para trabalhar aqui é de 7 da noite até meia-noite, meia-noite e meia, 1 hora. Se eu não trabalhar nesse momento aí, o que é que vai acontecer? No outro dia eu já não consigo mais trabalhar. E para você trabalhar nesse horário, eu tenho que sacrificar o momento que eu tenho com minha esposa, eu tenho que sacrificar o momento que eu tenho de lazer. Eu não tenho mais nenhum tipo de entretenimento meu. É o tempo que eu tiro para poder produzir os cursos, senão, enfim, é o meu trabalho, eu preciso fazer. Produzir os cursos, estudar, produzir coisas novas. Outro detalhe: final de semana, sábado, domingo, obviamente que eu tiro um momento de lazer com minha família, mas eu também
separo uma boa parte do tempo para poder estudar, me preparar e treinar. Então, o que eu quero dizer com isso? Muitas vezes você vai brigar com seu cônjuge, muitas vezes você vai ter que sacrificar um pouco de tempo com seu filho, você vai ter que sacrificar um pouco de tempo com sua esposa, pelo um propósito, velho. Se você não sofrer, se você não discutir com ela, se você não impor que você precisa fazer aquilo para você poder atingir seu objetivo, você não vai conseguir. Escuta o que eu estou dizendo. Por exemplo, eu viajei agora, passei 15 dias viajando e defini que eu ia gravar todo dia 4 vídeos. Então, todo dia ao longo da minha viagem, eu parava e gravava. E aí, no início, ela ficou: pô, Diego, mas tá de férias, tu vai continuar gravando? Eu dizia: Luiz, eu preciso gravar, eu tenho que gravar. Os primeiros dias foram difíceis, foram, mas depois ela se acostumou e foi-se embora, tocou o barco, sabe? Então, o que eu digo para vocês? Se você precisa fazer para você alcançar um objetivo, algo, você vai ter que se sacrificar. Fale para as pessoas que estão ao seu redor e não abra mão. Você vai, faz, mesmo que brigue, depois volta, se reconcilia, mas vá atrás do seu objetivo. É muito importante para você poder alcançar e bater suas metas. Os vídeos vão ficar salvos para quem não puder assistir hoje. Os vídeos vão ficar salvos até domingo, galera, para quem quiser estar assistindo, tá? Vamos embora. Vamos começar. No nosso curso de reggae, ó, pessoal, 7h30 em ponto, o pessoal tá entrando. Já tem mais de 150 pessoas na nossa live. O negócio tá bom, tá ficando quente. O que eu ia falar para vocês? Nosso curso de reggae completo, o que que a gente ensina nele? Muitas vezes o pessoal pergunta para mim, né? No nosso curso você vai aprender a fazer um projeto arquitetônico completo. Nota baixa, corte, fachada, dimensionamento de escada, rampa, telhado, projeto arquitetônico. Em seguida, você vai para o projeto elétrico, hidráulico e o projeto estrutural também. O que é que eu fiz? Eu organizei nesse Revit Extreme o início, o módulo básico do Revit Structure, para você aprender a fazer o projeto estrutural no Revit. Obviamente, no nosso curso completo, você deve ver muito mais coisas e muito mais detalhes. Mas agora, para a gente poder estar iniciando, você já vai ter uma boa base, já vai entender como é que funciona a lógica, principalmente de trabalhar na tecnologia BIM. A gente vai fazer o nosso projetinho aqui no Revit. Esse treinamento foi intitulado como Revit Extreme, mas a gente também poderia chamar de meu primeiro prédio aqui dentro do Revit Structure. Hoje a gente está tendo nossa primeira aula, amanhã será a nossa segunda aulinha e em seguida ela vai ficar disponível até domingo aí para visualização, download, se você quiser rever a aula quantas vezes você quiser também, fique tranquilo. Tá? São 7h32, estou dando só 5 minutinhos para a galera poder acessar. Vou lendo aqui algumas dúvidas. Diego, o Leandro mandou: o projeto estrutural no Revit tem a mesma eficiência em cálculos que programas como EBERIC, TQS, entre outros? Então, o Revit, em relação a cálculos, você pode colocar alguns plugins para poder fazer análises com ele. Ele sozinho não. Ele sozinho é muito mais voltado para projeto mesmo, locar os pontos e tudo mais. Em relação a cálculo, é importante que você coloque alguns plugins para trabalhar com ele, como, por exemplo, o Robot, entre outros que se tem aí. Uma coisa que é muito importante é o seguinte: não existe um único programa que você vai trabalhar, eita, é só Revit e pronto. Não. É muito importante que você saiba que você vai ter que mesclar em vários tipos de software para trabalhar na construção civil. Ah, eu quero fazer o projeto arquitetônico, elétrico e hidráulico. Você faz no Revit. Inclusive, você pode fazer a concepção do seu projeto estrutural nele, você pode montar o projeto estrutural nele e você pode, em seguida, exportar o projeto para o EBERIC e lá fazer só a questão dos cálculos, por exemplo. Você tem que saber qual dos softwares eles têm aí o ponto positivo dele e o ponto negativo para você poder saber como manuseá-los e trabalhar da melhor maneira possível, tá? Então, respondi a dúvida aí do pessoal e o mais importante é isso, velho. Não, não pense que o EBERIC é bom para estrutural. É, massa. Mas ele não faz várias coisas que o Revit faz. Assim como o Revit não faz várias coisas que o EBERIC faz. O interessante é você saber mesclar e trabalhar com eles e importar de um para o outro, de outro para o outro. E, em seguida, é importante que vocês aprendam sobre um programa que está chegando com tudo. Eu vou fazer um curso dele também, muito massa, chamado Navisworks. Você já ouviu falar?
fazer um software de compatibilização. Então, tu pegou teu projeto no Remit, pegou a parte que você fez no Iberic, pegou a gestão do projeto no Project e você constrói junto tudo lá. Beleza? Vamos começar. Se Chara Andreas chegou, a gente já pode começar. Então, seguinte, terminei meu açaí, estou pronto. Você está pronto? Como diria Bob Esponja, como é que ele fala? Estou pronto, estou pronto, estou pronto, estou pronto. Vamos embora. Seguinte, eu vou fazer o quê? Compartilhar minha tela com vocês. Em seguida, vocês vão estar ouvindo apenas a minha voz e vocês vão estar me acompanhando, tá? Eu vou compartilhar minha tela, volto para mim, explico, mostro lá no Revit, você faz, vem e volta, vem e volta. Quem não tá com Revit, não tem problema, acompanha, anota. Essa aula vai ficar gravada. Ao longo da semana você baixa e refaz aí a parte prática do nosso treinamento. Beleza? Então, primeiríssima coisa, vou compartilhar minha tela com vocês. Compartilhei minha tela e vou abrir aqui o Revit. Pronto. Estamos aqui no Revit. E quando você abre aqui o Revit, você já sabe que para poder iniciar um novo projeto, você vai precisar partir de um template. Como é que você faz isso, Diego? Que template eu vou usar? Seguinte, aqui na opção de projetos, eu quero que você clique na opção de novo. E no que você clicou, aqui eu tenho a opção de arquivo modelo. Observem que eu tenho um template padrão aqui, um modelo de construção, para projeto arquitetônico. Eu quero fazer um projeto estrutural. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou trocar. Então, clique aqui em procurar. E escolhe aqui a opção de Structural Analysis Default Brasil. Beleza? Escolhe aqui a opção de projeto estrutural. Observa que você tem aqui Plumbing, Mechanical, Electrical, vários modelos de template. Mas eu quero que você inicie com o projeto estrutural. Então, dá um clique em abrir. Observa que ele já aparece aqui como novo template. Criar novo projeto e dá um clique em OK. Esse template aí é um template bem padrão. Geralmente, quando você instala o seu Revit, ele já vem aí diretamente para você. Então, eu tenho certeza que vocês vão conseguir aí baixar. É, manda a especificação dessa pasta. É a pasta que já tá, ela já vem de cara aí quando você abre, tá? O seu projetinho no Revit. Deixa eu voltar aqui para vocês darem uma olhada. Mas quando você abre um arquivo novo, um novo projeto, ele já aparece de cara. Mas vamos ver aqui, ó. Procurar templates Revit 2018 dentro da pasta Autodesk, tá? Então, Autodesk, Revit 2018, Templates, Brasil, e aí você já encontra. Beleza? Vamos embora. No que eu abri, eu já tenho aqui, ó, a minha tela aqui de trabalho do Revit. Eu já estou aqui, já vou começar a trabalhar. E se você já fez o nosso curso de Revit básico, você já tem uma noção do que é isso aqui. Se você nunca fez nosso curso de Revit básico, fica tranquilo que você também vai conseguir fazer nossa aula. Primeira coisa que você vai fazer é o seguinte: vem no menu Gerenciar e clica aqui na opção de Unidades do Projeto ou o atalho UN, tá vendo aí? Já aparece aí entre parênteses. Então, vou digitar UN, não precisa dar Enter, é apenas UN. E aqui eu vou trocar de linear, de milímetros para metros, duas casas decimais, vou dar um OK. E a inclinação, vou trocar de graus para percentual. Também vou dar um OK e OK novamente para finalizar. Maravilha. Aqui eu já organizei a unidade de medida do meu projeto. Agora eu vou começar a trabalhar com os níveis. Então vem aqui comigo em elevações, dá um clique e dá um duplo clique em leste. Pronto. Aqui a gente precisa definir quais serão as elevações que vamos inserir em nosso projeto, nossa edificação. Por exemplo, eu vou estar trabalhando com 10 pavimentos, 15 pavimentos, 8 pavimentos. Quantos pavimentos eu vou ter aqui no meu prédio? Então, seguinte, vamos nessa. Aqui já tem dois pavimentos, então como é que a gente cria um terceiro? No curso básico, eu já mostrei uma forma simples que seria: clica com o botão direito, criar similar, e você vai fazendo, né? Três, e coloca, beleza. Essa é uma forma, mas agora eu quero dar um pulo do gato para você agora ficar estupefato, ficar aí com os olhos arregalados. Então, clica na sua cota de nível, vem aqui na opção de copiar ou atalho CO,
Beleza, ela vai ficar azul. Dá um clique nela e desloca para cima. Observe que você já vai ter automaticamente uma cota, tá? Coloca aí o valor 3. E antes de dar enter, ativa aqui a opção de múltiplo. Pronto, então deixa eu fazer de novo. Copiar, que o negócio é ao vivo, galera. Então vamos embora. Ativa múltiplo, clica na cota, coloca para cima e coloca 3. Pronto. Fez a sua primeira cópia, agora vai fazendo com as demais, tá? Coloca 3. Rafael, 3. 3. 3. E vamos parar aqui. Eu quero parar no número 7, que é o número da perfeição. Dá um duplo clique no ESC, por favor. E observe aqui o seguinte. Observe que você tem aí, além das suas duas cotas de nível em azul, você vai ter aqui mais cinco cotas de nível que você criou em preto e branco. E aí você faz, massa, Diego, criou, como é que eu vou trabalhar com elas? Quando eu venho aqui na minha plantas estruturais, no navegador de projetos, dou um cliquezinho nesse mais, só aparece nível 1 e 2. E aí você faz, meu Deus, Diego, que merda é essa? O 3, o 4, 5, 6 e 7 não estão aqui. Este treinamento é enrolada. Eu não quero mais saber disso. Volta para mim, câmera. Que conversa é essa, né, Diego? Como é que eu vou agora fazer meu projeto? Tu já começou criando os níveis e esses níveis não funcionam, estão preto e branco. Calma. Agora vai entrar o pulo do gato, para você entender, né? A gente já mostrou o primeiro pulo, que é copiando níveis, e agora como é que a gente transforma os níveis em plantas estruturais. Então, vamos aqui comigo. Vou compartilhar minha tela de novo e vamos embora. Vem aqui comigo no menu Vista, em seguida aqui Vistas de planta e você vai ter a opção de planta estrutural. Dá um clique nela e em seguida você vai fazer o seguinte, ó. Você vai selecionar todos os níveis do 3 ao 7. Pressiona o Shift para ser maroto, dá um clique no último, né, no sétimo e dá um clique em OK. Pronto. No que você faz isso, voilà! Aqui do lado direito, no navegador de projeto, todos os níveis aparecem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se você der um duplo clique em leste, uau! Os níveis já estão azul. Os níveis já estão agora atuantes dentro do seu projeto. Então, isso aí é o primeiro passo que você tem que fazer, a configuração dos seus níveis, para você poder iniciar o seu projeto estrutural aqui no Revit. Até porque, lembre-se, antes de construir um prédio, você tem que definir quais níveis esse prédio vai ter. Então, primeiro pavimento, segundo, terceiro, quarto, e assim sucessivamente. Por isso, quem gostou dessa dica, deixa um salve, deixa um salve de palmas aqui para mim. Nem sei se se fala assim, mas, enfim, deixa um gato. Coloca um emoticon de um gato aí para ficar mais fácil. Eu saber que você gostou. Agora, a gente vai renomear esses níveis. Como é que a gente faz? Primeira coisa, dá um duplo clique onde tem aqui nível 1. E eu quero que você, antes de colocar o nome dele, coloque o algoritmo, tá? O número. Então coloca aí, 1, hífen, coloca assim, primeiro pavimento. Ó, o pessoal pediu para eu ir devagar, então, primeiro pavimento. Aqui no nível 2. Tô brincando, galera. Vamos agora no ritmo massa, normal. O pessoal está perguntando como é que aparece esse template. Ó, esse template que eu estou usando aqui, ele já vem no Revit, tá? Não peguei um template do zero. Caso você não tenha aí esse template instalado no seu computador, relaxa, eu vou disponibilizar em seguida para você. E você pode abrir um outro template também, não tem problema não. A gente vai editando as coisas aqui em conjunto, tá? Então, se você não tiver o meu template, abre o Construction. É só vir aqui no menu Novo, Projeto, pode abrir o de construção. Se você não tiver, dê um clique aqui, ó. Vem aqui no modelo estrutural. E se você não tiver modelo estrutural aqui, vem no Procurar. E se você não tiver nenhum dos modelos, abre o que tiver aí e vem fazendo aqui comigo, que também vai dar certo. Beleza? Então todo mundo pulou, pulou, pulou. Vamos embora. Miau! Eu quero agora mudar os nomes. Então vem aqui comigo, tá? Onde tem nível 2, lembrem aí de sempre colocar o número primeiro. Vou botar aqui o segundo pavimento. Então, sim. E façam isso até o último, tá? Então, dá um duplo clique no nome.
coloca primeiro o algoritmo, terceiro, pavimento. Aqui no nível 4, você vai colocar aí, ó, quarto, pavimento, e assim sucessivamente. Observe que do lado aqui no navegador de projeto, você já vai ter aí a alteração dos nomes e eles já vão ficar aí todos bem organizados. Aí você faz, Diego, por que tu fez 7 pavimentos? Porque eu estava afim, o projeto é meu e pronto, eu acho o número 7 um número bonito. Beleza? 7 no pavimento. Sendo que a gente ainda não fez aqui o nosso nível aí de fundação. Como é que a gente vai fazer esse nível de fundação? Mesma lógica. Eu vou clicar no meu nível, vou clicar no copiar. Beleza? Como é que eu fiz isso para não ser muito rápido? Cliquei no nível. Quando você clica, aparece o menu modificar. Automático. Vem aqui agora em copiar ou atalho CO de copy, ou CO de cocaína, ou CO de Coca-Cola, né? CO para você decorar. Deu um clique. CO de cocaína é pau, né? Tem uma menina da minha sala hoje, que ela é da Colômbia. Aí ela fala, ah, não sei que você tá Colômbia. Ah, é Pablo Escobar, né? Shakira, ela é cocaine, né? O país da pessoa, o país da cocaína. Então, vamos aqui, ó. Copiar, deu um clique, jogou para baixo seu mouse e coloca aí, ó, 3 e dá Enter. No que você fez isso, você deu Enter 2 vezes, a sua cota veio como preta, né? Pretinha, preto e branco. Eu vou colocar aqui zero, vou botar agora fundação. E a gente vai agora transformar esse negócio de preto e branco para colorido, né? Azul. Então, menu vista. Em seguida, vista de planta, planta estrutural e nível zero, ok. Pronto, agora todos os níveis estão criados. Gutenberg disse, vamos, garoto, que estou morrendo de curiosidade. Curiosidade do quê, velho? O negócio está começando. Que loucura é essa? Então, massa. Observe que todos os níveis estão aqui e agora a gente já vai poder partir para iniciar nosso projeto estrutural. Isso aqui é feito as preliminares. Aliás, deixa eu voltar aqui a câmera para mim, que fica mais fácil eu conversar com você. Né? Isso aqui que a gente fez, a criação dos níveis, é muito importante. Toda vez que você for fazer um projeto, você tem que pensar, quantos pavimentos eu vou ter? 10. E você já cria aqueles níveis, senão vai dar errado. Tá? Isso aqui, como eu estava falando, é como se fossem as preliminares. Você não pode chegar na sua namorada, na sua esposa aí, opa, tira a roupa aí, vamos embora. Não, calma. Vai conversando, vai chavecando, vai organizando a casa. Senão, você vai construir num terreno que vai cair, né? Você vai levar um tapa. Então, esse aqui para você lembrar os níveis, sempre organizar eles antes de começar o projeto. Agora a gente vai partir para a etapa de concepção de projeto estrutural. A gente vai organizar os eixos, ou melhor, os grids do nosso projeto. Então, como é que a gente faz isso? Me acompanha e vamos embora. Danilo está perguntando aqui, ó, vai até que horas? Não sei. Vamos dando assunto aqui até eu ficar com sono. Tô brincando, velho. Uma horinha aí tá bom demais. Existe alguma família de perfil WH para usar no Revit 16? Existe sim, eu vou mandar para o e-mail de vocês, mas calma, não vamos desfocar aqui. Primeira coisa, dá um duplo clique no primeiro pavimento. Observe que ele fica aqui em negrito, em bold, fica mais escurinho, beleza? Para a gente poder começar a trabalhar. E para a gente poder iniciar, eu quero que você venha no menu Estrutura e voa lá. Aqui você tem viga, coluna, parede, treliça, contravamento, fundação, ó, sapato isolado, sapato corrida, laje. Velho, tem tudo aqui e muito mais. Mas não estamos ainda no momento de trabalhar com ela. A gente tem que começar a trabalhar com os grids. Então, observa aqui ele no cantinho direito, eixo ou atalho GR de grid. Beleza? Então, você dá um clique nele aí e você vai poder começar a definir os grids do seu projeto. Maravilha. Agora, como é que a gente define esses grids? Seguinte, você vai clicar aqui, mas para você clicar, eu quero que você primeiro clique embaixo e arraste seu mouse para cima. Não clique de cima para baixo, não, de baixo para cima. Por quê? Eu vou te mostrar agora. Então, dá um clique embaixo, desloca para cima. Não se preocupe ainda com a dimensão dele, fica tranquilo. E observa que quando eu cliquei em cima do meu segundo ponto, o número do meu grid de identificação dele já apareceu. Então, se você tivesse feito de cima para baixo, o número ia aparecer aqui embaixo. Como eu quero que apareça em cima, eu começo de baixo para cima. Até rimou, né? Mas, enfim, vocês entenderam aí como é a lógica.
Agora eu quero fazer as cópias do meu grid. Como é que eu faço? Vem aqui no menu copiar, dá um clique nele, dá um clique no enter e ele já está selecionado. Essas caixinhas aqui azul já aparecem. Beleza? Ou você poderia fazer o quê? Vou dar ESC duas vezes para sair, clica nele, copiar, também aparece. Pronto. Vamos fazer agora as cópias do nosso grid. Como é que eu vou fazer? Dá um clique nele, coloca seu mouse para o lado e lembre-se aí que você vai precisar começar a trabalhar com vão de pelo menos 4 metros para você poder começar a inserir esses elementos estruturais, né? Então vamos começar a trabalhar aqui com um vão de 5 metros. Eu coloco para o lado mais 5 metros. Vou colocar para o lado mais 5 metros. Vou colocar para o lado mais 5 metros. E o último vãozinho aqui de 2. Um vãozinho rebelde. Um vãozinho que eu vou querer fazer com você aqui depois. Uma parede inclinada. Uma coluna inclinada. Mas calma, mais na frente a gente vai falar sobre isso. Beleza. Terminei os grids aqui no sentido vertical. Agora eu quero trabalhar no sentido horizontal. Então, vamos de novo. Menu estrutura. Vem aqui no grid. E você vai puxar da direita para a esquerda. Então, puxou seu primeiro grid. E observe agora mais um pulo do gato. Observe que meu grid, no sentido horizontal, veio como o número 7. E vai ficar difícil de a gente identificar as interseções dos grids. Eu quero trocar isso para uma letra. Como é que eu faço, Diego? Seguinte, dá um duplo clique onde tem aqui o número dela e coloca agora a letra A. A maiúsculo. A de amor. A de amora. A de amizade. Dá um clique em Enter. E agora, quando você fizer a cópia desses grids, os próximos já vão vir. B, C, D, E, F, G, H. Beleza? Então, como é que a gente vai fazer? Dá um clique no menu Modificar para sair. Clica de novo aqui no seu grid. Vem no Copiar. E vamos embora. Coloca para baixo. Vamos pôr aqui 5. Vamos pôr agora 5. Vamos pôr agora 5. E para finalizar aqui, vamos pôr de novo 5. Pronto, terminei. E observem aí, coloquei todos os grids do meu projeto estrutural. E já tem aqui, né, no sentido horizontal do 1 ao 6. E no sentido aqui vertical, do A até o E. Ou melhor, é, porque eu sou nordestino mesmo, meu irmão. E aí no sul é de é arretado aqui no Nordeste. Agora, depois que a gente aprendeu, galerinha, a inserir nossos grids, eu vou começar com vocês o nosso conteúdo sobre colunas, ou seja, pilares estruturais. Deixa eu ver aqui uma dúvida: como que faz para poder aparecer os pavimentos ali do lado? Vou mostrar também isso aqui, tá? Como é que você organiza, né, a sua visualização aqui dentro do Revit. E vamos iniciar o nosso conteúdo sobre pilares, né? Como é que a gente vai estar inserindo eles aqui dentro do Revit Structure. Até aí eu já dei algumas dicas massa para vocês, já vários pulos do gato, e a gente vai começar agora a botar a mão na massa. Então, se você ainda tá meio, poxa, Diego, e essa aula, velho, velho, vamos comigo. Deixa eu transferir aqui a imagem e vamos aqui tirar a dúvida do nosso amigo Lucas Emanuel. Seguinte, o navegador de projeto, normalmente ele fica aqui embaixo, né? Sei lá, ele fica aqui pequenininho, dessa forma aqui organizada. Mas o que eu quero que você faça é o seguinte: você pega nele, aqui nessa partezinha azul, onde tem o nome, e arrasta, ó, clica, segura e arrasta. Observe que eu já estou clicando e segurando, e solta aqui no canto direito. Observa que ele trava e você já consegue estar organizando. Beleza, vamos aqui agora para o menu estrutura. Então dá um clique no menu estrutura e observa aqui a opção de coluna ou pilar estrutural. O atalho dela vai ser a tecla em CL, de coluna, sei lá, de cacho light. Não, ficou doido. Então, coluna, clica aí. Ou CL. No que você clicou em coluna, velho, seguinte, você já vai ter várias coisas para se preocupar. Primeira coisa, observe aqui no menu de propriedade a coluna que foi selecionada. Eu estou aqui com a coluna universal e aqui ele mostra as dimensões dessa minha coluna. Uma coluna universal, aqui uma outra de concreto. E se eu quiser estar editando as propriedades dessa coluna, eu posso vir no editar tipo
e eu posso estar aqui brincando e editar os seus parâmetros. No nosso curso avançado, a gente vai falar mais sobre isso, mas até então, eu quero que vocês entendam algumas outras coisas mais simples da coluna, beleza? Primeira coisa, aqui eu tenho um parâmetro muito importante que diz respeito à altura da minha coluna. Então, dá um clique aqui, ó, dentro do menu Modificar e troca para Altura. Maravilha! Se eu estou no primeiro pavimento, eu quero que minha coluna ela cresça até o segundo pavimento. Então, eu já estou dizendo aqui que ela vai partir do primeiro e vai até o meu segundo pavimento. Maravilha! Como é que eu faço a inserção da minha coluna agora, Diego? Seguinte, basta você vir aqui na interseção dos eixos, clicar e inserir a sua coluna. Beleza? Então, eu vou clicando aqui com você, ó, pou e pou. E quando eu for na vista 3D, menu vista 3D, ela já vai aparecer aqui. E aí você faz: meu irmão, Diego, muito top, velho, muito top, muito fácil. E eu digo: velho, tem uma parada muito mais fácil. Então, volta aqui para o primeiro pavimento. Seguinte, seleciona todas as suas vigas que você inseriu. Ó. Abre a seleção da esquerda para a direita, selecionei todas e dei delete. E agora, eu vou até olhar no seu rosto, porque eu vou dar para você uma dica que vale R$ 1 milhão. É melhor do que o programa lá do Luciano Huck. Seguinte, a gente vai agora aprender a inserir todas as colunas, os pilares estruturais de uma lapada só. Beleza? Então, deixa eu ver aqui a dúvida antes. Se a gente usasse como linear ao invés de altura, aí ia ser uma outra coisa, velho. Calma, o negócio aqui tem que ser mais rápido, senão a gente vai até meia-noite. Tem calma que já já eu vou falar sobre essas dúvidas, tá? Deixa eu falar do macete aqui, que é o seguinte. Como é que a gente vai para inserir as nossas colunas em todas as interseções de maneira automática? Seguinte, vamos aqui no menu Estrutura, clica na opção de coluna, e vem aqui na opção de nos eixos, tá? Então aqui eu tenho a opção de inserir a coluna na interseção dos seus eixos. Dá um clique nela. Agora selecione todos os seus eixos. Observem que eu abri a seleção da direita para a esquerda e peguei eles todos aí de maneira azul. E observe que já aparece uma pré-visualização dela aqui em cinza, tá vendo? Ó, todas as colunas. Agora, para eu poder confirmar, eu quero que você aí aperte diz. Oh, não vou dizer meu candidato. Aperte no botão verde e confirme, conclua. Pronto. E já foram inseridas todas as colunas do seu projeto. Vamos aqui para o menu Vista 3D. Meu irmão, velho doido, o que é isso, velho? Já inserimos. Então dá um duplo clique em primeiro pavimento e observa aqui como tá ficando o seu projeto. Diz aí se não foi mais fácil do que tirar doce de Gui. Seguinte, vamos voltar aqui para a minha estrutura. Vai na opção de coluna e agora a gente vai falar sobre mais alguns detalhes em relação à coluna. Se você gostou dessa dica que eu dei para você, inserir todas as colunas de maneira automática, velho, deixa o seu joinha, deixa o seu gatinho aqui, porque eu tô fazendo o vídeo e não tô vendo você em casa. Então, é um negócio solitário. Parece que eu sou um psicopata gravando aqui para um webcam, para o computador, né? E aparece um número que tem 200 pessoas online, mas enfim, deixa um joinha, interage aqui comigo para eu poder saber que você está aí do outro lado. Beleza? Beleza? Deixa eu olhar nos seus olhos e me diga que. Beleza, coloca um gatinho. Se não botar gatinho, eu não vou passar para frente. Tô esperando. Cadê o gatinho? Show! Vamos embora. Passou, galera. Passou na cota do gatinho. Vamos nessa. Então, voltando aqui para o nosso projeto do Revit, eu tô aqui, coloquei minhas colunas, né? E agora você me pergunta, Diego, poxa. Existem outras famílias, né? Como é que eu posso ver outros tipos de coluna para inserir aqui no meu projeto? Com a sua coluna selecionada, observe aqui menu estrutura, coluna, vem aqui na opção de carregar família. Então dá um clique em carregar família e observa que ele vai aparecer várias pastinhas com diversas famílias. Eu quero que você selecione a família aqui respectiva aos pilares estruturais. Então dá um duplo clique em pilares estruturais. E observe que ele mostra para você várias famílias de pilares. Por exemplo, madeira,
concreto pré-moldado, concreto moldado in loco, concreto aço leve galvanizado, aço. Caso você não esteja no nosso template, você não vai ter essas opções, provavelmente. Mas, enfim, você já sabe onde é. Dá um duplo clique em aço e, em seguida, dá um duplo clique aqui em flange extensa soldada. Dá um duplo clique nela também. Pronto. Observa o que é que vai acontecer. Ele vai mostrar para você vários modelos de colunas, de pilares estruturais. Aqui você consegue definir qual modelo você quer aplicar ao seu projeto. Então, observe que aqui eu tenho o comprimento e a espessura dela, e mais alguns dados referentes ao meu pilar estrutural, beleza? Então, vamos supor que eu queira trabalhar com essa opção aqui, ó, 350 por 315. Eu dou um clique nela, ela vai ficar pretinha. Vou dar um clique em OK. E automaticamente ela já vai ser carregada aqui no menu de propriedade, beleza? Agora basta você clicar e inserir aí aonde você quiser. Beleza? Maravilha. Agora eu quero falar para vocês de um outro ponto. Observem que eu tenho aqui meus pilares estruturais. Mas falta eu inserir o quê? A coluna arquitetônica. No meu prédio não pode ficar um negócio desse, negócio horrível, né? Então, como é que eu protejo esse meu pilar? Como é que eu coloco aí a minha coluna arquitetônica? Vamos para o primeiro pavimento, dá um duplo clique nele. Vem agora no menu Arquitetura, observe que não é o estrutural, menu Arquitetura, vem para ele. E aqui na opção de coluna, dá um clique aqui na setinha do lado. Eu quero que você observe aqui essa opção, ó, coluna arquitetônica. Não é o pilar estrutural, é a coluna arquitetônica. Então, dá um clique nela. Ele vai perguntar se eu quero carregar uma família. Eu digo que sim, obviamente, senão eu não vou poder ir para frente. E aqui eu vou escolher a minha opçãozinha. Então, vem aqui na opção de colunas. Ela está aqui embaixo, você rola um pouquinho. Escolhe aqui a opção de coluna retangular, porque a gente não está na Grécia para usar redondo, né? Estou brincando, galera. Então, escolhe a retangular, dá um clique em abrir e agora a gente pode começar. Seguinte, observe que eu tenho aqui a coluna retangular, no meu lado esquerdo, ela já está aqui. E basta eu clicar aqui no meio do meu pilar estrutural, que ela já vai aplicar dentro dele, né? O meu pilar estrutural já vai ficar dentro da minha coluna. Aí você só faz ir clicando aí, ó. E aí você faz, Diego, não tem um pulo do gato para facilitar, não. Aqui não, aqui realmente tem que ser manual. Ou o que você pode fazer ainda é o seguinte, ó. Vou clicar aqui fora no menu Modificar. Vou selecionar todas essas minhas estruturas aqui, ó, que estão no grid letra A. Seleciona tudo. Clica com o botão esquerdo e arrasta, tá? Vai me aparecer aqui a opção de filtro. Pega aqui a opção de apenas colunas. Deixa desmarcado o pilar estrutural. Dá um OK. E agora você pode fazer uma cópia. Então dá um copy ou CO. Clica aqui no ponto médio. E aí você só faz clicar no ponto médio das outras demais linhas, né? Então basta ir clicando aí que já inseriu. Maravilha! Conseguimos colocar as nossas colunas de arquitetura e os pilares estruturais dentro dela. Quando eu vou agora para a vista 3D, você faz: que merda é essa, Diego? Cadê a coluna arquitetônica? Eu só estou vendo aqui o pilar estrutural. Então, que loucura é essa? Cadê aquilo que eu copiei e que eu colei? E aí, o que é que você acha que aconteceu? Velho, para a gente resolver esse problema, a gente precisa alterar a visibilidade da nossa vista. E aí você faz, mas que conversa louca é essa? Seguinte, como a gente está trabalhando dentro de um template de projeto estrutural, alguns elementos do projeto arquitetônico não estão visíveis aqui dentro. Então, a gente precisa ativá-los. E como é que a gente faz isso? Seguinte, chama gatinho, chama o gatinho, chama o gatinho, porque se ele não pular, não vai ter como fazer. Então, vamos aqui comigo. Deixa eu compartilhar com vocês a minha tela. E vamos embora. Eu estou aqui fazendo meu projeto estrutural. Maravilha. Já coloquei as minhas colunas. Elas estão aqui, você está vendo. Ótimo. Mas eu não estou vendo na vista 3D. Então, faça o seguinte, ó. Vem para o menu Vista, vem aqui na opção de visibilidade do gráfico ou o atalho VG. Então, dá aí VG e observa o menu que vai aparecer para você, o menu de visibilidade. E observe quem?
O danado não tá ativado. Quem é o danado? Coluna, velho. Coluna tá na caixinha branca. E aí você faz, meu irmão, por isso que não tá visível, né? Menu de visibilidade, coluna não tá ativado. Então ativa a coluna, dá um clique em OK e voilà! As colunas aparecem no projeto, meu velho. E aí você faz, Diego. Mas a estrutura aqui de visualização não tá legal, então vamos mudar. Vem aqui nessa caixinha, clica aqui na opção de sombreado, por exemplo, e oh, você já consegue ver seu projeto aí na moral, velho doido. Muito massa, hein? Então, primeiro pavimento está ok. Já colocamos aqui nossas colunas arquitetônicas e os pilares estruturais dentro dela. Agora, eu vou mostrar para você um outro detalhe muito interessante. A gente já aprendeu a fazer isso no primeiro pavimento. E você sabe que isso tem que se repetir pelos próximos seis pavimentos. Até porque o sétimo vai ser a cobertura, por exemplo. Vai ser aí o nosso telhado. Então, como é que eu faço para replicar esse elemento para os próximos seis pavimentos? Será que eu teria que fazer de um por um cada pavimento? Claro que não. Você está no Revit, velho. Você está na plataforma BIM, que é uma plataforma inteligente. E como professor inteligente aqui do outro lado, para poder me explicar e não fazer merda. Então, vamos aqui comigo e vamos para o Revit. Seguinte. Respira, porque agora o bicho vai pegar. Deixa eu ver aqui as dúvidas. Como ficaria a viga no pilar com essa proteção arquitetônica? Calma, galera, vocês estão perguntando umas paradas mais para frente, mas tenham calma que a gente vai chegar lá. A gente não está falando de viga ainda. Beleza? Então, vamos aqui comigo. Eu vou explicar para vocês ainda mais para frente aqui sobre essas coisas. Até porque vai entrar a questão de alvenaria estrutural, vai entrar a questão das vigas. Eu estou mostrando para você também como funciona o programa. Em seguida, eu posso adaptar, tiro uma coisa, faço outra, enfim, para a gente poder entender aí a lógica e como é que trabalha aqui no Revit. Beleza? Como é que a gente pode replicar isso aqui para os demais pavimentos? Seleciona, tá tudo isso aqui. Abre aqui, ó, clica com o botão esquerdo, seleciona tudo até o final, clica e segura. E vem aqui na opção de filtro. Vamos fazer um exercício. Eu não vou querer copiar tudo, não vou querer pegar as colunas, por exemplo, só vou trabalhar com os pilares estruturais. Então, desmarca a opção de coluna. Se eu quiser que venha tudo, marca a opção de coluna, beleza? Dá um clique em OK. Já tem tudo selecionado, observa que ele está em azul. E agora você vai copiar. Você não pode usar esse copy aqui, não é o CO. É o famoso, aquele que você usava desde criancinha, o Ctrl C. Na escola, eu sei que você usava. Então, vem aqui, ó, dá um copiar ou um Ctrl C. E aqui na opção de colar, dá um clique embaixo e clica na opção de alinhado com níveis selecionados. Então, dá um clique. Escolhe agora os níveis que você quer replicar. Do segundo ao sexto, pressiona Shift para poder pegar mais de um. Dá um clique em OK. Dá um clique em OK. E quando você for para vista 3D, voa lá, voa lá. Ele já replicou para todos os demais pavimentos, meu bem doido. Diga aí se não foi fácil. Então, o que que a gente fez? A gente já aprendeu a colocar elas, a gente já aprendeu a selecioná-las, copiá-las e colá-las para os níveis acima. Agora, a gente vai aprender mais um detalhe. Como é que eu posso fazer agora um pilar, uma coluna inclinada? Seria possível isso, rapaz? Será que eu poderia inclinar essa minha coluna? Não é muito difícil, não, fazendo Revit? Claro que não. Então, eu vou mostrar para você. Então, me acompanha e vamos embora. Joseph Hakkinen está perguntando se é possível fazer cálculos estruturais no Revit. No Revit, a gente consegue inserir alguns plugins que conseguem nos auxiliar na questão dos cálculos estruturais. Assim como você também pode pegar o projeto aqui no Revit e exportar para o Eberic, ou exportar para um outro programa de tecnologia BIM para fazer o cálculo estrutural. Fica aí a seu critério, beleza? Ao longo aí do nosso curso avançado, a gente vai falar mais sobre isso. Vamos agora compartilhar
a nossa tela e vamos voltar aqui para o Revit. Primeira coisa, dê um duplo clique no primeiro pavimento e faça um favor aqui para mim. Apague aqui, ó, todas essas colunas que estão aqui no eixo do grid aqui 6. Então, seleciona tudo, pressiona aqui, ó, o botão esquerdo, seleciona e deleta. Volta um pouco. Deu merda. Volta um pouco. Para onde, Thiago? Que loucura é essa? Calma, eu vou aqui no slow motion. Dá um duplo clique em primeiro pavimento. Observem que eu apaguei aqui as colunas e os pilares que estavam nesse grid, tá? E agora a gente vai fazer uma coluna inclinada. Como é que a gente faz isso, Diego? Meu Deus do céu. Clica aqui no menu estrutura. Vem aqui na opção de coluna ou pilar estrutural. Você escolhe aí como você quer. E aqui do lado, ó, no menu modificar, a gente já aprendeu sobre as outras ferramentas aqui. A gente estava trabalhando sempre com a coluna vertical. Agora eu quero trabalhar com a coluna inclinadinha. Eu quero deixar ela inclinada, vai. Então, como é que eu faço? Dá um clique nela. E primeira coisa que você precisa ter em mente é o seguinte, ó. O primeiro clique e o segundo clique. Isso aqui tá respectivo à dimensão, à altura que minha coluna vai ter. Então, eu quero que o meu segundo clique ela vá até o segundo pavimento. E o primeiro clique, eu quero que ela inicie no primeiro pavimento. Beleza? Façam isso aí agora, por favor. Considerando que você está no primeiro pavimento. Em seguida, eu vou vir aqui, ó, nesse grid aqui na linha B. Vou dar um clique nessa interseção. Dá um clique, ó. Opa! E quando eu desloco meu mouse, ele vai procurar um segundo clique. Então, em vez de você clicar em qualquer local, clica de novo no mesmo ponto. A minha coluna já aparece. E aí você faz, Diego? Mas essa sua coluna aí, vamos visualizar ela, não está inclinada. Cadê você, coluninha? É essa aqui, ó. Coluninha, você não está inclinada. Eu vou até apagar aí demais, pessoal, para a gente não se atrapalhar, tá? Deixa eu botar aqui de lado. Como é que eu estou apagando, tá? Eu vou pressionando o Ctrl e vou clicando nela. Acho que elas já vão apagando, vou selecionando, na verdade. Então você pressiona Ctrl, clica e seleciona e dá um clique, né? Então, calma, me atrapalhei. Pressiona Ctrl no teclado, clica com o botão esquerdo. E caso você clique em alguma a mais, você queira retirar uma seleção, por exemplo, cliquei errado, você pressiona Shift, tira a seleção e volta. Dá um delete e pronto. Aqui, ó, minha coluna única aqui. Então, observem aqui primeiro o pavimento. Eu só tenho ela. Maravilha. Como é que eu faço para deixar ela inclinada? Porque na vista 3D, Diego me falou que ia parecer inclinada. E ela não está inclinada, ela está aqui no sentido vertical. Então, como é que eu faço isso, Diego? Calma. Calma, meu querido. Vem aqui comigo. Vamos para a elevação. Vamos ver a vista leste, por exemplo, se ela está por aqui ou não. Está aqui. Não estou conseguindo visualizar. Ela está aqui. Não está. Vamos aqui para a vista norte. Pronto, ficou mais fácil. Olha aqui o eixo, o grid 6. Ela está aqui. Observe a diferença da coluna inclinada para a coluna vertical. Quando eu clico na coluna vertical, ela fica azul. Observe aí. E só ficou azul. Na coluna inclinada, quando eu clico, além de ficar azul, ela aparece o quê, ó? Essas bolinhas nela, velho. Meu querido e minha querida, a partir dessas bolinhas, você poderá aí inclinar a sua coluna aqui dentro do Revit. Beleza? Então, deixa eu organizar a minha câmera e vamos aqui comigo para esse processo aqui de deixar inclinado a sua coluna. Então, vamos nessa. Primeira coisa, eu seleciono o meu pilar, mas eu preciso estar na elevação. Então, dei um duplo clique na elevação norte. Até aí, tudo bem. No que eu clico nela, eu posso clicar nessa bolinha aqui, ó. Arrastar o topo da coluna, observem aqui. Clico, seguro e desloco. E à medida que eu desloco, eu consigo ver aqui a angulação que eu estou fazendo na minha coluna e do lado eu consigo ver a nova cota que ela terá. Então, vou soltar e param, ela já mostra a nova cota que ela vai ter. Lembra que antes ela tinha 3, tendo que como eu inclinei agora, para ela poder manter o mesmo ponto de origem e agora mudar o final, ela teve que mudar o seu comprimento. Beleza? Em seguida, galerinha,
Agora que você já sabe como inclinar aqui a sua coluna, a gente poderia o quê? Cotar ela, colocar uma cota aqui. Então coloca aí, ó, DI de Diego, ou de distância, né? Enfim, eu acho que é Diego. Observe que você está com a cota alinhada. Escolhe aqui a opção de linhas centrais da parede e dá um clique, ó. Você pode dar um clique aqui na parede central. Em seguida, clica naquela bolinha que você usou para arrastar e já aparece aí a sua cota. Beleza? Super fácil. Vamos dar um duplo clique em primeiro pavimento para a gente poder agora colocar as cotas aqui do nosso projeto, que a gente também não inseriu. Então, por exemplo, eu vou clicar aqui nessa minha viga, nessa minha coluna, e observa um detalhe, tá? Observa que vai aparecer aqui uma cota. Tá vendo? Ela mostra que daqui para cá tem 10, daqui para cá tem 5. E aí você faz, Diego, essa aqui é uma cota temporária, né? Se eu até clicar, eu consigo estar editando. Mas como é que eu consigo transformar essa cota temporária numa cota agora permanente? Isso é muito útil aqui dentro do Revit. Então dá um clique aqui embaixo, ó, tornar permanente essa cota temporária. Quando você clica, essa cota deixa de ficar azul, vira uma cota preta. E você pode agora subir, por exemplo, ou descer, que está mais fácil aqui. E organizar sua cota. Eu posso, por exemplo, clicar nessa bolinha aqui, ó, e colocar no último grilo. E já tenho a cota aqui do meu projeto. Então, observe que eu não precisei entrar na ferramenta de distância. Já consigo cotar de maneira bem mais rápida. Beleza? Deixa eu voltar aqui a nossa visualização para a gente poder bater um papo. Pronto. A gente já começou o nosso projeto estrutural. A gente já falou sobre os níveis. A gente já fez alguns exercícios, organizou. Trabalhou a concepção dele, a gente definiu os eixos, copiou, já aprendeu agora como é que coloca a cota, a gente já partiu para a inserção dos nossos primeiros, das nossas primeiras colunas, né? E um detalhe bem importante que eu não mostrei para você, eu preciso mostrar, é o seguinte, a gente vai avançar. Vem aqui comigo para a tela do Revit. Observe quem está aqui mexendo, e é muito comum, galerinha, às vezes você mexe e muda um grid, ó. Muda um grid de posição. Joga para um lado, joga para o outro, e suas vigas saem do lugar. Suas vigas não. Suas vigas, suas colunas, seus pilares, enfim, seus elementos. Como é que você pode fixar esse grid, velho? Meu pai, isso é muito importante. Seleciona tudo, por favor, tá? Antes da gente avançar. Então dá um clique da direita para a esquerda, isso é bem fácil. Seleciona tudo, vem no filtro e deixa apenas a opção de eixo. Pronto. Deixou o eixo, só eles vão ficar em azul. Agora clica aqui, ó, em fixar ou PN. Beleza? O atalho é PN. Dê um clique em fixar e voa lá. Agora, por mais que você queira mexer, não consegue, ele tá fixo, ele botou um pino no seu projeto. Beleza? Isso aqui é muito, mas muito importante. Então, não deixe de fixar. Beleza? Vamos continuar com o nosso conteúdo? Só tô me achando aqui no meu material. É uma coisa bem importante, deixa eu mostrar para vocês, ó. Eu já preparei uma apostila topada de Revit Structure para ajudar vocês. Sendo que, para você poder ter acesso a ela, tem que estar cadastrado aí no nosso nossa lista, né? Senão eu só vou mandar primeiro para essa galera. Então, observem aqui, ó, colunas, quem te fez, as cópias das colunas, colunas inclinadas, todo o passo a passo está aqui. Esse material vai para diagramação amanhã com a minha equipe de design. E em seguida eu vou estar mandando para você por e-mail. Coluna de arquitetura. Tá vendo aqui como é que a gente insere? A visibilidade, exercíciozinho. A coluna de arquitetura e a coluna estrutural. E agora a gente vai entrar no conteúdo da alvenaria estrutural. A diferença da alvenaria de vedação para a alvenaria estrutural. Como é que a gente faz isso, velho? Aqui dentro do nosso projeto. É muito fácil, eu vou começar a falar sobre isso agora com vocês. Então, vem aqui comigo para a telinha do Revit. Calma, agora eu estou no Revit? Não, estou em mim. Volta. Edição, cortou. É Revit, aqui foi. Seguinte, vamos para o menu estrutura. E observe que eu tenho aqui a opção de parede. É muito importante que você já saiba, né? Você com certeza já deve ter lido sobre isso. Eu tenho aqui a opção de parede arquitetônica e a parede estrutural. A parede arquitetônica é aquela alvenaria comum, a alvenaria de vedação. Mas a parede estrutural, ela, além de servir como vedação,
ela vai ter seus elementos estruturais para poder suportar as cartas do seu projeto. Então, vamos começar. Dê um duplo clique aqui em fundação, beleza? No eixo zero aqui, por exemplo. E vamos começar a fazer aqui a nossa alvenaria estrutural. Vamos lá. Venho aqui na opção de estrutura, parede estrutural, e observem aqui do lado, no menu de propriedades, as opções de paredes que eu tenho já pronta. Desculpa aí, pessoal. Aqui em propriedades, eu já tenho alguns modelos prontos, sendo que eu vou escolher a opção de fundação concreto 30 mm, que já é um aparelho de alvenaria estrutural focado em fundação concreto 30 centímetros, 300 milímetros grossa aí para poder suportar nossas cargas, tá? Então dá um clique nela. Em seguida, eu quero que você faça o seguinte: observe aqui a opção de linear, ela tá como não conectada, ela tá subindo aí de maneira aleatória. Como ela tá no zero, na fundação, ela tem que vir até o primeiro pavimento. Então dá um clique em primeiro pavimento. E ele deu um erro aqui, ó. Vamos lá ver o que é que foi. Ele tá dizendo que da fundação. Bababá. Enfim, é ao vivo, né? Vamos fazendo aqui e vendo. Linha de localização. Linha central, pode ser. E vamos puxar. Vamos começar aqui e ver o que é que dá, né? Clica aqui, ó, na interseção do A com 1. Puxa aqui até o 6. Depois desce até o grid E ou E, se você é nordestino. E fecha aqui o seu projeto. Maravilha. No que eu fechei, vamos para a vista 3D para a gente poder visualizar. Pronto, aqui está o meu projeto. E observe a distância que está a minha parede das minhas colunas. Misericórdia. Ela está no primeiro pavimento. E aqui ela está aqui embaixo. Vamos ver o que aconteceu. Vamos dar um duplo clique em leste. E eu tenho minhas paredes, ó, sendo que elas foram feitas para baixo, galerinha. Elas estão com um deslocamento de base de menos 4 metros. Como é que a gente resolve essa bronca, esse pepino? Seguinte, você tem que estar aqui na vista leste, selecione todas as suas paredes, basta clicar fora, pressiona com o botão esquerdo e seleciona só aqui embaixo. Pronto. Feito isso, vamos trocar esse deslocamento aqui de base. Tá? Eu quero botar aqui zero e vou mandar aplicar. O topo da base está mais baixo do que não sei o quê. Ele está reclamando aqui em relação à dimensão dela. Eu vou botar aqui acima para o primeiro pavimento, tá? Em extensão superior, ela poder crescer até o primeiro pavimento. E vou agora no deslocamento de base colocar zero. Pronto. Agora ela já aceitou e já organizou o meu projeto. Beleza? Então observe que minha parede aqui está para abaixo do primeiro pavimento até o meu nível fundação. Isso é bem importante. Ela estava do fundação para baixo. Então como é que eu fiz? Selecionei apenas as paredes. Observe que se você pegar mais de um elemento, vai aparecer o filtro. Você deixa aqui só parede. Depois, na extensão superior, eu coloquei para ela ligar até o primeiro pavimento, para minha parede ficar conectada. E no deslocamento de base, eu coloquei zero. Pronto, morreu aí, vista 3D. Agora o negócio começa a ficar mais organizado, mais com cara de projeto. Beleza? Antes de finalizar nossa aula de hoje. E aí eu quero que você faça assim, ah, Diego, mas vai acabar a aula de hoje? Tem que acabar, porque eu tenho que dormir. Já são meia-noite e meia, e amanhã eu tenho que acordar cedo, tá? Tem um bebê aqui que já grita, né, pra eu poder acordar. Então, a gente já vai acabar, mas eu vou dar mais um assunto para você que é bem importante. A gente vai falar sobre a alvenaria estrutural, como é que a gente edita o perfil dela para ela suportar mais cargas nas quinas, tá? Então, isso aí é um detalhe bem massa que eu vou passar para você. Amanhã a gente continua com o nosso treinamento do Revit Extreme. Mas antes de terminar a nossa live, eu preciso deixar aqui para você uma coisa muito massa, um segredo secreto, que é o seguinte. Galerinha, galerosa que ficou até comigo agora. Amanhã eu vou estar mandando para vocês o nosso e-book, tá? Vocês já viram aí como ele tá muito bom. Eu vou mandar para vocês aí uma cópia dele editada para vocês poderem estudar em conjunto aqui com as aulas. E um outro detalhe é o seguinte: esse treinamento do Revit Extreme, como vocês sabem, é um treinamento básico. Não dá para dar todo o conteúdo de Revit estrutural em 2, 3 horas. Não dá, é muito conteúdo. Por isso que a gente tem o nosso curso do Revit avançado.
Muita gente que está fazendo aqui nosso treinamento, eu já sei que está no nosso curso de reabilitação avançado e já vai ter acesso a essas aulas. Mas eu sei que também tem muita gente que não está ainda no nosso treinamento do reabilitação avançado. Por isso, para você que está aqui no nosso workshop do reabilitação Extreme, a gente vai abrir uma super oferta, uma super promoção para apenas 25 pessoas no nosso curso de reabilitação avançado, beleza? Além do reabilitação avançado, você vai ganhar o Lumio, tá? Para você poder fazer apresentações, vídeos dos seus projetos. Mas eu vou abrir ainda essas vagas, por isso, se você deseja participar, se você tem interesse em fazer parte desses 25 pessoas que vão fazer parte do nosso treinamento exclusivo do Revit Extreme, com o Revit Avançado, mais o Lumio, mais nossa mentoria exclusiva, falando sobre como vender seus projetos. Então, observe que é um treinamento completo. Você vai aprender o Revit, projeto arquitetônico, elétrico, hidráulico, estrutural, vai aprender sobre Lumio. E também o nosso curso Como Vender Seus Projetos, tanto no seu mercado local, como também ao redor do mundo, aí através da internet. Eu vou estar colocando aqui o link, galerinha, tá aí, ó, na nossa página do YouTube. Basta você clicar nele, ele vai redirecionar você para uma outra página. Então tem um linkzinho aí que eu postei. Você abre ele e já prepara aí, já coloca seu e-mail lá, porque eu vou estar enviando para você com exclusividade a nossa oferta, tá? Então, deixa eu ver isso aqui mesmo. Isso. Oferta exclusiva do Revit Extreme. Quem já tem o Revit avançado, galera, não se preocupe, você já vai receber todas as atualizações, todos os conteúdos do Revit Estrutural 2018. Para quem não é ainda, tá aí o link. Entra, se inscreve aí agora, beleza? Não deixa para depois, pode fazer isso aí agora, que em seguida eu vou continuar o nosso último conteúdo da aula de hoje. Amanhã a gente continua falando mais sobre plano estrutural aqui no Revit. Marcelo Calu Blanca, o avançado ensina de tudo, muito bom. Show de bola. Tico Araújo, exato. Essa oferta é só você para 25 pessoas. A gente vai abrir uma turma extra promocional do Revit Extreme. É uma proposta nova, onde você vai ter o Revit, o Lumio e o Vendendo Seu Projeto, beleza? No Revit Avançado vai ter parte do dimensionamento, sim. Tanto a questão do dimensionamento do projeto elétrico, do projeto hidráulico, do projeto arquitetônico, acessibilidade, estrutural. Eu não falo apenas, ah, coloque isso aí, pronto. Não, eu sempre falo, trago a norma, contextualizo, trago situações práticas do dia a dia. É um negócio completo, tá? Um e-mail com um template. Vou mandar também amanhã. Eu vou organizar o template com o e-book e mando tudo junto. Beleza? Vamos agora terminar esse conteúdozinho. A gente vai falar sobre a edição da alvenaria estrutural, da importância dela aqui no projeto. Minha voz está um pouco cansada, porque eu estou meio cansado já. Mas vamos embora. Compartilhar a tela aqui com vocês. E, enquanto isso, vá aí, clique no link, se inscreva, porque vai ser muito top, tá? Só são 25 vagas. Simbora. Estamos aqui na nossa vista 3D. Aqui tem a nossa alvenaria estrutural. E vamos supor que no, na minha edificação, eu sei que essa quina aqui, eu preciso fazer um reforço nela. Então, como é que eu faço isso? Como é que eu edito esse perfil? Seguinte. Clica aqui nessa parede. Em seguida, vem na opção de editar perfil. Beleza? Tá vendo aqui? Observa aqui. Ela vai aparecer essas linhas aqui rosa, tá? E isso mostra aqui o perfil aqui da sua parede. A partir disso, você vai poder editá-la. Pode fazer corte, pode fazer diversas coisas. Eu vou confirmar, porque eu não quero mexer aqui. Eu quero que você venha para a vista elevação sul. Eu dou um duplo clique em sul. Clica agora na sua parede e clica em editar perfil. Pronto. Aqui agora, você vai fazer o seguinte. Clica nessa linha aqui de baixo. Clica na bolinha, arrasta e coloca aqui a cota de 4,5. Pronto. Abri aqui um vão, beleza? Em seguida, nessa linha, coloca para baixo e aumenta aqui para 4, tá? Eu quero que fique com 4 aqui do lado. Em seguida, vem aqui na linha e constrói uma nova. Pan e pan, para você fechar. É muito importante que ela esteja fechada a sua alvenaria estrutural, beleza? Dá um clique em OK e observa aqui agora como ficou. Já consegui aqui fazer o meu reforço, hein? Sendo que eu preciso fazer agora do outro lado. E como é que eu faço isso, velho? Seguinte, vamos para a vista agora oeste. Dá um duplo clique. E observa que aqui do lado, ó, no final da minha vista sul, já está aqui o meu cantinho maior. Então, clica aqui na minha parede.
editar perfil, e vamos fazer a mesma modificação, clicando na bolinha e arrasta, 4,5, clica aqui na linha, coloca para baixo, e vamos embora. E pu, fechei. Dou um clique em OK e voa, voa, voa lá. Reforço estrutural feito na quina através da alvenaria estrutural. Diz aí se não foi mais fácil do que tirar doce de criança. Galerinha, amanhã na nossa aula a gente vai falar sobre sapata, tá? Sobre fundações, sapata isolada, sapata corrida. Vai falar sobre laje e vai falar sobre as vigas. Beleza? Então espero vocês lá. E só para você ficar com um gostinho de quero mais, se liga como é fácil colocar uma sapata isolada aqui. Eu venho aqui em fundação de parede, já tenho a minha sapata, eu clico na parede e minha sapata já aparece na hora. Muito louco, hein? Isso não é fácil, velho. Imagine agora você puxar o orçamento e puxar o quantitativo de tudo isso dentro do seu projeto. É muito fácil, é muito prático e esse é o nosso treinamento. Heavy Extreme. Então, galerinha, se você gostou do nosso treinamento, deixa um comentário aqui, pelo amor de Deus, diz assim, gostei, foi massa, foi top. E espero vocês amanhã para a gente poder continuar o nosso treinamento do Heavy Extreme. A gente vai continuar o nosso projeto. Salve esse projeto aí, pelo amor de Deus, para a gente poder continuar através dele amanhã e você poder conseguir realizar seu primeiro projeto estrutural aqui dentro do Heavy. Então, já estou salvando meu computador. Projeto, treinamento. Eu espero de verdade vocês na nossa aula. Se vocês têm amigos que não puderam participar da aula de hoje, não tem problema. Manda o link para ele, vai ficar disponível até domingo. E fala também, compartilha sobre a nossa promoção. Nossa promoção que eu vou abrir serão apenas 25 vagas, sendo que só vai ficar sabendo da nossa promoção, da nossa oferta exclusiva, quem estiver no link aí que eu mandei, tá? Então, eu vou estar compartilhando com vocês aí de novo. Se inscrevam aí no link, galera. Foi massa. Pedro Marcolino foi massa. Luan foi massa. Muito bom, muito bom. Valeu, galera. E fica agora o nosso convite de sempre. Vou fazer aquela pose. Bate aquela foto e me marca no seu Instagram. Me marca no Instagram da Layout para a gente poder compartilhar. Bate aquela foto, danado. Show, galera. Foi massa. Muito bom compartilhar esse conteúdo com vocês. Tô morto, tô exausto, mas foi por amor, foi com amor. Eu espero demais ter ajudado vocês que já são alunos da casa, já fazem o nosso curso de Revit avançado, né? Você tá se atualizando ainda mais. E para você que deseja iniciar, para você que deseja partir para o mundo BIM, fazer seu projeto arquitetônico, elétrico, hidráulico, ganhar dinheiro, né? A nossa proposta é que você aprenda não apenas a fazer o projeto, mas aprenda a vender o projeto. Até porque fazer o projeto é fácil, difícil é você ter clientes e vender e se destacar no mercado. Quem chegou agora, porque confundiu o horário, consegue assistir a aula até o final? Consegue sim, Isabelle, não tem problema. Eu acho que você consegue clicar no link aí ou botar para trás para poder estar tá vendo sim a nossa aula. Francisco Boratiba, se puder responder no bate-papo, porque o vídeo, o meu tá no início. Respondo. Eu vou deixar também aqui o meu WhatsApp para dúvidas pessoais, tá? Então, aqui é o meu WhatsApp pessoal, se você quiser tirar alguma dúvida sobre o projeto, sobre alguma dúvida da vida aí, do mercado de trabalho, pode falar. Então, aqui é meu número. E faz um dino para foto. Que dino, pô? Um dinossauro? Ah! Simbora, galera. Bate a foto, marca. E valeu. Foi massa. Foi top. Muito obrigado por tudo, pessoal. Mais de 130 pessoas na nossa live. E isso é um orgulho. Um orgulho. Muito, muito show. Valeu, galera. E vou nessa agora dormir. Um salve. Fui.